as finais da C1 Feminino Júnior, baixa na água com a alemã Helena Appel, 27, Gary. We're ready to go with the women's junior, the new single category, with 10 paddlers to find out the best of the world champions of the women's junior canoe single category. The first paddler is from Germany, Elena Pippel, bib number 7 from Germany. Olá, Pippel. Elena Pippel, do Canadá 2, Argentina, da Alemanha. Da Alemanha, atenção, atenção, Germany, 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 porque agora vem aí a Alemanha na água, Paris é o número 13 pra ele, tá para legal, vem aí, Germany, Germany, go, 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 vem pra Paris é o número 14, a 14 de frente, a 15 também, olha que legal, vem ela, gira, gira meio, vai pra baliza dela, faz a baliza número 15, vem junto, vem a Alemanha, tem a galera da Alemanha toda junto, tem toda a galera acompanhando ela, ela vai. A 16 é de revolta, atenção, é Germany, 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 vem pra Paris, número 15, 17, a 17 é de frente, a 18 também, ela vem, vem junto da galera da Alemanha, olha que bonito, olha que legal, a Alemanha em peso, a Alemanha vem junto, Paris é 19 pra ela, ela vai girar, ei, gira bonito, gira legal, essa é a descida da Alemanha, ele vem fazendo Germany, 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 então, fechada a descida aí da alemã Helena Appel e já já na água, Guilherme, já na água, Guilherme, da Espanha, Miriam Lascano, VIP 2. Total time for the first paddler from Germany, 121 seconds. Next paddler is from Spain, Miriam Lascano. Bib number 2 from Spain. Vamos lá então, a água da Espanha, categoria C1 Feminino Júnior, Miriam Lascano. Miriam Lascano fazendo a sua descida. Lembrando, este é o Campeonato Mundial de Slalom Júnior e Sub-23 aqui no canal Itaipu. Hoje, o penúltimo dia de competições, com patrocínio do BNDES, Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, Lei de Incentivo ao Esporte, Governo Federal, Pátria Educadora Brasil, Itaipu Binacional, GE, Realizadores, CBCA, FEPACAM e FIC. E vem na água então, da Espanha, Miriam Lascano, categoria C1, primeiro júnior. Vem ali com toda a galera espanhola junto com ela. Vem ali no forte. Vem ali a Miriam Lascano buscando o tempo. Trabalhou, passou na 17, ela vai para a baliza número 18 agora, trabalho legal, passou bonito na 18, vai buscando o tempo aí, amigo Lascano, vai na baliza 19, contorna bonito, girou legal, vai lá para a baliza número 20, vai passando na 20, e agora ela vai fechar sua descida, vai fechando a sua descida, Miriam Lascano, da Espanha completa sua descida, para aplausos da galera, porque... Já na água, Gary, tem a Austrália. Tem a Austrália na água com Noemi Fox, VIP 13. VIP 3. Total time for the paddler from Spain, 114 seconds. The next paddler for this category of canoe single women's junior is from Australia, Noemi Fox, VIP number 3. From Australia. Essas são as finais do C1 Feminino Júnior. Vamos lá então. A água australiana da M Fox fazendo a sua descida. Vem ali pela baliza número 12, vem remando forte, vai voltando para baixo, vem buscando também tempo também australiano com a M-Fox. Ela vai passar ali na baliza número 13, perde um pouquinho de tempo, trava, vai na 14 agora, 14 também de frente, galera australiana vem com ela, ela passa agora na baliza número 15,
Pernambuco, no Paralim, faz o surf, faz o PR, surfou legal, fez o PR, agora é a 16 também de Pernambuco, passa na baliza 16, foi pra baixo, joga forte, vai passar em baliza 17 agora, é de baliza de frente alta de reverso, agora ela vai na baliza 18. Passou para 18, ela vai para 19, baliza 19, é de remonta, ela vai ali, cavoca, trabalha forte na 19, contornou legal, vai agora para fechar essa descida, passa na 20, e ela vai fechar a descida, a Noemi Fox da Austrália, está fechando essa descida, galera aplaudindo aí, fecha então essa descida, a Noemi Fox da Austrália, e já na água, Gary, da França. Em França, a água com o Cipio, VIP 11. Boa tarde, eu vou em classe na estrela, 114 seconds. Next carrier is from France, o Cipio, VIP number 11. So, number from France. Vamos lá então, em França, a água, categoria C1. Feminino Júnior, Lucinho, VIP 11, vem fazendo a sua descida, vem lá para a baliza 9, agora vai para a sequência de baliza de frente, passou para a baliza 10, vai buscar a baliza número 11, vem negociando na baliza número 11 para passar na baliza agora, ela vai lá para a baliza número 12, remando forte, põe para baixo ali, remando legal, vai trabalhando na baliza número 13, passa na 13, vem para a baliza 14, galera da França ganhar, toda vez que tem França na água também, a galera da França vem junto, ela vai ali para o número 15, vai remando legal, vai tentando para baixo ali, a galera passando ali, mais uma vez solicitar uma pessoa, né? Não pular a grade de proteção, não pular a grade de proteção, por favor, galera. Please don't jump in the fence, do not jump the fence. Vamos lá então, vai finalizando aí essa descida no Cipio, ela passa nos dois, vai ali para a baliza 19, é a baliza de remonta, ela toca ali, trabalhou, deixou escapar um pouquinho, fez, contornou a baliza 19, agora ela vai passando na 20 e vai fechar essa descida no Cipio da França, conclui essa descida, galera aplaudindo aí no Cipio e já na água, Gary. Da Austrália, tem mais Austrália na água, o Kate Ecker, VIP 12. Total time of the paddle of the CPO from France, 113 seconds, ranking her number one so far in the first four paddlers this morning in the category Canoe Single Women's Junior. The next paddler from Australia, Kate Eckhart, bib number 12, from Australia again. Vamos lá então, na água, a australiana Kate Eckhart, fazendo a baliza número 9, baliza de remonta, já deixou para trás, vem remando forte agora para a sequência de balizas de frente, balizas 10, 11, 12, 13, 14, a sequência de balizas de frente, ela passa na 12, ela vai remando forte, ela vai buscando o tempo. Tem finalização ainda, ela busca levar o número 13, foi para baixo, passa na 13, busca na 14, passa também na 14, galera da Austrália conta com ela, ela vem ali na baliza número 15, vem remando forte, surfa, e faz o pé agora, vai ali para a baliza 16, passa na 16, controla bonito, perde um pouquinho de tempo, dá uma travadinha, agora sim, vem para baixo, vai buscar a baliza 17 agora. Perdeu o tempo ali, vai conseguir fazer, fez a 17, agora vai para a baliza 18, é mais uma baliza de frente, faz a baliza 18, vai para a 19, a 19 é de remonta, deixa escapar um pouquinho, remo forte, buscou a 19, passou legal, agora ela vai para a baliza número 20, passa na 20, e agora ela vai fazendo, concluindo a sua descida, vai deixando aí a descida então, da Austrália. Quem tinha que errar com a descida, que já tem na água, Gary, tem baixa na água, tem Alemanha na água, com Andrea Herzog, VIP 15. Total time of Kate from Australia, 113 seconds. Next paddler from
Germany, Andrea Herzog, bib number 15, header from Germany. Olá, Pinto, tem uma mulher na minha água. Ou então tem ele na água. Vai curtindo aí no 33. O tempo tá na vem pra prova. Vai fazendo pegar, vai trabalhando bonito. Vem, vai lá. Olha que visual bonito. Vai lá no telão. Olha que imagem bacana. Ela gira, gira bacana. Gira legal. Vem a minha mãe aí fazendo uma pressão enorme. Vem tentando botar na chão o tempo. Ela vem com a Marisa. Vai pra Marisa no 48, 64. Agora vem pro ar. O menino está 15, a 15 de freio, de remonta. Ela remonta, ela 16, ela 16 também é de remonta. Olha que bonito, olha que bonito, olha que legal, olha que show. Ela vem trabalhando o tempo, ela tem que precisar do tempo para você trabalhar, para fazer o tempo dela. A 17 é de frente, ela segura, ela faz o que dela. Ela primeiro legal, ela fez o reverso, tudo bonito, tudo legal. Vai fazer 18 para ela, vai fazer 18, vai fazer 19, vai no tempo. Ela precisa girar, gira bem, ela precisa remar, ela vem trabalhando, trabalha forte. Federal, Padre do Brasil, Itaipu Nacional, GE,
Cross medalist Kate Edgar from
silver medalist from France, Lucie Cugnot.